Olá, meus amigos, tudo bom? Hoje vou fazer mais um vídeo para vocês aqui, ó. É o festejo da nossa comunidade aqui, o Padroeiro São Tomé. É onde tem a presença do Padre Oswaldo, o Bispo. Onde vai ser celebrada uma missa aqui. Vou mostrar para vocês aqui, ó. A gente está chegando na igreja. Celebrar con alegría a festa do apóstolo San Tomé, para que sejamos sempre sustentados por súa proteção e tenhamos a vida pela fé no Cristo que ele reconheceu como Señor. Por nosso Señor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, já não sois mais estrangeiros nem migrantes, mas concidadão dos santos. Sois da família de Deus. Vós foste integrado no edifício que tem como fundamento os apóstolos e os profetas, e o próprio Jesus Cristo, como pedra principal. É nele que toda a construção se ajusta e se eleva para formar um templo santo no Senhor. E vós também sois integrados nessa construção, para vos tornar de morada de Deus pelo Espírito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ide por todo o mundo, a todos pregai o Evangelho. Ide por todo o mundo, a todos pregai o Evangelho. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes, povos todos, festejai-o, cantai louvores ao Senhor, todas as gentes, povos todos, festejai-o. Ide por todo o mundo, a todos pregai o Evangelho, pois comprovado é seu amor para conosco. Para sempre ele é fiel, pois comprovado é seu amor para conosco. Para sempre ele é fiel. Ide por todo o mundo, a todos pregai o Evangelho. Ele está no meio de nós.
proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor! Tomé, chamado Dídimo, que era um dos doze, não estava com ele enquanto Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: vimos o Senhor. Mas Tomé disse-lhe: se eu não vir a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo na marca dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio dele e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca-o no meu lado, e não seja incrédulo, mas fiel. Tomé respondeu: meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse: acreditastes porque me vistes? Bem-aventurado os que crerem sem terem visto. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Os animais gostam de imitar os humanos. E acontece que em uma parte da floresta estavam muito confrontados os animais e pensaram: vamos fazer como os humanos. Vamos nomear um rei para que conserve a paz e governe sobre nós. E tiveram uma reunião, os animais, e vamos nomear um rei. E todos concordaram que o rei tinha que ser o leão, o rei leão. Mas tinham um problema, que nesse grupo tinham 3 leões. Qual seria o rei? A coisa era complicada, né? Então, o macaco, que era bem astuto, diz: vamos a colocar uma prova e quem superar a prova será o rei. E todos concordaram. Né? Então a raposa, que era muito inteligente, inventou a prova. A prova era um leão que alcançasse o topo da montanha, que era muito difícil. Então todos concordaram. Né? Colocaram uns juízes pelo caminho para ver quem era o que vencia a prova. E foi o leão número 1. Saiu da floresta, correndo, atravessou o rio, deu para atravessar o rio nadando, iniciou a subir a montanha, mas a parte final da montanha era praticamente uma parede lisa. Iniciou a subir e chegou um momento que já não dava, escorregou e voltou. Pena, o primeiro leão não consegue. Leão número 2, vamos lá. Todos batendo palmas para o leão número 2. Ele saiu da floresta, atravessou o rio, iniciou a subir a montanha e justo no mesmo lugar que o leão 1, já não deu para mais. Escorregou e voltou. Falta o terceiro, com certeza o terceiro ia conseguir, né? E saiu da floresta, atravessou o rio, iniciou a subir a montanha, no mesmo lugar já não deu para mais. E voltou. E agora? Qual vai ser escolhido como rei? Porque os 3 fracassaram. E os 3 fracassaram no mesmo lugar. No mesmo lugar. Eh? Então, uma arara que estava por lá, disse: e quem vai ser é o terceiro. Como o terceiro? Se os 3 falharam no mesmo lugar. É que eu estava por lá, voando, e escutei o que cada um falava quando já não dava para mais. O primeiro falou: isto é impossível. Então, o segundo, leão, falou: a montanha é mais forte que eu. E o terceiro falou: tentarei de novo. Então, este que vai tentar de novo, embora do fracasso, e o que merece ser rei, os outros já desistiram. E todos concordaram, certo? Certo? Olha, Jesus Cristo decide nomear seus apóstolos para que eles continuem seu
Evangelho, sua pregação, seu ministério. E escolhe 12. E os 12 fracassaram. Os 12 fracassaram. Entre eles, Tomé. Olha, Tomé, que está com Jesus, e que se nós lemos o Evangelho, é um apóstolo decidido, decidido. Uma frase muito importante que aparece no Evangelho é quando Jesus fala: estamos indo a Jerusalém e vão me matar. E Tomé fala: vamos e morramos com ele. Olha, se estava decidido Tomé, né? Se estava decidido Tomé. Depois, na ceia de Gadeira, quando Jesus está pregando, ele não entende muito bem e fala: onde que vai? Que nós vamos com você. E Jesus lhe fala: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Olha, se estava bem preparado Tomé, né? Pois chega a hora da hora, temos escutado o Evangelho e não acredita. Será que Jesus vai dizer: você não presta? Jesus diz: você presta. Por quê? Porque você vai tentar de novo. Porque você vai continuar acreditando em mim, embora tenha suas dúvidas, seus problemas. E por isso acho que é muito bom para nós, né? Porque todos, em algumas vezes, temos nossas dúvidas de fé, né? Todos, em algumas vezes, temos essa montanha que não dá, né? Eu não entendo por que Deus manda esta doença para mim. Eu não entendo por que tenho estes problemas. Será que? Mas vamos tentar de novo. Resposta será: o vosso amor, ouvi-nos, Senhor. Por vosso amor, ouvi-nos, Senhor. Pelos líderes da igreja, para que em meio aos desafios da missão, revelem cada vez mais o rosto misericordioso de Cristo, rezemos assim: por vosso amor, ouvi-nos, Senhor. Pelos que têm responsabilidades educativas, para que promovam a cultura e o conhecimento fundados nos mandamentos de Deus, rezemos: por vosso amor, ouvi-nos, Senhor. Pelos jovens a quem o Senhor chama para seu seguimento, para que se deixem inspirar pelo Creio Pascal de São Tomé e sejam testemunhas do constante amor de Cristo, rezemos: por vosso amor, ouvi-nos, Senhor. Por todos nós, para que renovemos cada dia nossa experiência com o Mestre Jesus e nos entreguemos com ardor e sem descanso ao serviço do Reino, rezemos: por vosso amor, ouvi-nos, Senhor. Tudo isso, amor, temos você, para que as crianças possam crescer com saúde e graça diante de Deus, para que nossos idosos tenham também saúde e possam ter uma velhice bem abençoada, e por todos nós, para que pratiquemos esta fraternidade, oremos ao Senhor. Por vosso amor, ouvi-nos, Senhor. Agradecer a Deus a presença do bispo em nosso meio, uma oportunidade que temos para também celebrarmos juntos a nossa fé, nos encontrarmos como família, como comunidade, e para que a nossa união cresça. Por vosso amor, ouvi-nos, Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que, levando ao altar as alegrias e fatigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer o sacrifício aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, nós vos oferecemos este sacrifício de louvor, celebrando a profissão de fé feita por São Tomé, vosso apóstolo, e rendendo-vos o nosso culto de servos, pedimos que conserveis em nós os vossos dons. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E estará no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Todo-Poderoso e cheio de bondade, Pastor Eterno,
Vós não abandonais o rebanho, mas o guardais constantemente pela proteção dos apóstolos. E assim, a igreja é conduzida pelos mesmos pastores que pusisteis à sua frente como representantes de vosso Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor dos anjos. Santo, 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 é o Senhor Jesus. O santo, santo, é Senhor de ti. Porque meu Deus é santo, a terra de esta glória está. Porque meu Deus é santo, a terra de esta glória está. Céus e terra passarão, mas a palavra não passa. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai, nos oferendas, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebemos, Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo aqui presente, da nossa Santiago, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Nossos parentes, nossos amigos já falecidos e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Em quem nós vos pedimos, tende piedade de todos nós.
e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Tomé, São João Batista, os santos padroeiros das nossas comunidades e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não molheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. A paz. Que viva a paz, viva a esperança, viva o amor. Que viva a paz, viva a esperança, viva o amor. Que viva a paz, viva a esperança, viva o amor. Que viva a paz, viva a esperança, viva o amor. Que viva Cristo, que viva, que viva Cristo. Que viva, que viva Cristo. Que viva em nós. Que viva Cristo, que viva, que viva Cristo. Que viva, que viva Cristo. Que viva em nós. Que viva, Pai, viva em nós. Que viva Cristo, que viva, que viva Cristo. Que viva, que viva Cristo. Que viva em nós. Que viva Cristo, que viva, que viva Cristo. Que viva, que viva Cristo. Que viva em nós. Eis Jesus Cristo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Da vida. Yeah.
Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. De em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Com Cristo na vida.